Rosa o Capelão, 1211. 1211. Quem está do lado do povo merece ser reeleito. Barroso Capelão, 12.111. Olha o Barroso Capelão, já chegou chegando. Tem muita gente já falando que vai nele votar. 1211 tá um boca a boca. Vamos logo espalhando pro povo nele votar. A luta é grande, não importa, nele o povo vota. O cara é muito bem aceito, é nosso vereador. Olha, Barroso, me escuta, tu é muito bem votado, muito bem elogiado, o povo aqui já me falou. Vai votando, vai, vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Para continuar falando pelo povo, na Câmara Municipal de Uruburetama. Quem está do lado do povo merece ser reeleito. Barroso Capelão. Olha o Barroso Capelão, já chegou chegando. Tem muita gente já falando que vai nele votar. 1211 tá um boca a boca. Vamos logo espalhando pro povo nele votar. A luta é grande, não importa, nele o povo vota. O cara é muito bem aceito, é nosso vereador. Olha, Barroso, me escuta, tu é muito bem votado, muito bem elogiado, o povo aqui já me falou. E vai votando, vai, vai votando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, vai votando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, e vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Vai votando, vai, vai teclando, vai. Vote no 1211, porque somente ele faz. Quem está do lado do povo merece ser reeleito. Barroso Capelão, 12.111.